Tá aí, galera, ai, tudo tranquilo, tudo tranquilo, ou a bingola do teu pai travesti? Olha só quem que é essa pirosca tá tendo ali. Eita. E quem que tá aqui? Opa, quem que falou? Quem que falou? Eita, quem falou? Sai! Quem falou aqui? Sai! Alô, quem é você? Daí, galera, eu sou o Factor de Jogos. Já começou na treta, hein? Nossa, mano! Ou não. Oxi. Vamos terminar esse vídeo por não, aqui. Não aguento mais não, cara. Aê, gravidade, muito obrigado. Deixa aquele joinha que é favorito. É, compartilha no Face. Compartilha no Face. Vai lá no soujogos.com lá, escrever. Você vai se inscrever. E obrigado aí por acompanhar mais uma série, né? É. Foi boa essa série, hein? Foi boa. Nossa, vai jogar na minha só cabeça. Que não... Ai, nossa. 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 Caralho, chovendo. Nossa, Deus, meu Deus, meu Deus. Ah, mamãe. É Deus, mamãe. É Deus. Quem que jogou esses raios? Nossa, pegou, velho. Caralho! Deu um flip de olho ali, velho. Nossa, cortou meu cabelo esse aqui. Cabelinho. Olha, alguém tá queimando. O que será? Nossa! Vai pra cá, vai pra cá, vai pra cá. Estratégia do cover. Nossa! Só um caminhão pipa ali, ó. É o caminhão do Faustão. Mais móveis ali. Sabe, sabe o caminhão que voa? O caminhão pipa. Essa foi boa. Oh. Até teve meu joinha mais favorito, essa viagem. Sabe o que é aquele caminhão ali, ó? Ah. Caminhão cegonha. Ai, que voa. Rus, kkkk. RS, RS, RS. Rus. Au, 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 au. Nossa. Olha. Calma aí, calma aí, eu não consegui andar. Agora deu, anda, pô. Ô, Mander, sabe o que é aquele carro voando ali? O quê? É o Celta Preto. Ah! Nossa, depois dessa até morri, hein? Depois dessa até me suicidei. Não, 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 recupera energia, vai. Nossa, é o negócio aqui. Queima, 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 queima. Nossa, não tô vendo nada. Negócio preto, mano. Olha, tá dando uns twist aí, eu mano. Acho que eu posso vencer, filha da mãe. Sou. Ai, que sinalização. Tem que usar essa arma, né? Ataca pro lado pra falar que você tá chegando. Olha! Nossa. Caralho, fez uma tiquidão. Eu tô levantando minha mão aqui. Uma planta aqui, mano. Acho que tem que atirar lá, né? Ah, tem que atirar nesse aqui. Eita! Nossa! Que sim. Nossa, queima. Tô com a mão levantada aqui, hein. Fazer a gente que dá, mano. Fazer a gente que dá, mano. Queima, queima, queima. Tá destruindo as tretas ali, hein. Tá, de certeza? Tá, ué. Tô vendo nada. Ué, vai bater. Ah, queimei, queimei o navio. Queimei o navio. Foi pra Matrix. Nossa. Ali, ali, ali. Aquele ali. Daí é o tiro aleluia, né? Se atira é que pegar, pegou. Calma aí. Eu acho que tem. Eu acho que tem infinito aqui. Nossa, aí você gostou, hein, Mandel? É infinito. Eu gostei. Posso levar pra casa, pra mamãe, pro papai. Coloca no capuz ali, ó, ninguém vê. Queima, queima ali, queima ali, queima ali. Caralho, tá passando. É, feliz ano novo! Feliz ano novo, 2013. Caralho, eu quero acertar aquele grandão ali. Aê! Ah, ele aê. Falou. Tem que acertar no coração, né? Nossa! Eita! Só um trem passando na minha cara. Podia pegar a rabeira, mano. Podia pegar, né? Ó, o caminhão pipa. Uou, passa lá na cerol, mano. Queima, queima. E agora, avança, tiro lá. O que eu faço? Aqui não tá dando muito resultado. Vamos atirar lá no meio. Também não tá dando muito resultado. E agora, onde eu tenho que tirar? Não sei. Oi. Destrua o tornado, ah tá. Ah, vá. Coisa fácil. Hadouken! Hadouken! Ué? Ué, meu filho. Acho que tem que destruir essas coisas em volta primeiro. Mas eu não acerto um.
bem que ela não tá jogando em mim, né? Tá gente boa. É, tá sangue bom. Vamos ver ali, mal. Pega. Ah, já sei, vai. Vou passar um pra cá, ó, tiro. Nossa, não pegou nenhum também. Tem que se ligar na trajetória da bala. Lá BF3. Segura a respiração, André. Já sei. Acho que eu tenho que avançar, viu? O grego avance. Aí eu pulo pra lá. Do francês arre. Tu passou pra lá, vai. Oi! Foi na hora, foi tipo. Nossa, foi muito cacetado, Faustão. Não. Nossa, eita, segura! Nossa, segura a emoção. Ai, vou cair. Ai, nossa! Agora eles estão atacando, né? Agora sim. Então de boa. Vai. Não, caralho, cadê o Flare, caralho? Flare, ele queima. Queima você também. Queima. Isso. Nossa. Bastante pra lá. Ui. Onde que eu posso vencer, minha filha? Somos vencedores, sempre vence. Todos os jogos. Vamos lá pular. Pular do grego eu pulei. Nossa, quase cai. Agora acho que tem que avançar mais um. Mas eu tenho, não tenho que tomar cuidado com os bagulho aqui. Deixa eu passar esse ônibus. Ah! Aí. Boa! Eita! Caralho! Isso tá fascinado. Papai Flare protege eu. Papai Flare. Nossa! Pra todo mundo. Vamos! Pulou! Aí, pega. Olha. Tem que ir ali pra trás daquela pedra, né? Não é? Aham. Fica ali na madeira, vai pegar em mim ainda. Ai meu Deus. Ai caralho, filho da mãe, filho da linguiça. Ai, ainda bem que eu corto, aí parece que eu sou fodão e eu consegui na primeira. É. Nossa, sai pra lá, sai da minha aba, sai pra lá. Morri. Onde que eu sou, caralho? Não. Granada. Nossa, gente, para dessa agressão. Para de me perseguir, gente. Só um menino que gosta de jogar videogames. Ui. Gosto de games. Falar dos vídeos. Ué? Boa! Ah, tem que prestar muita atenção do Gregor Tensei. Tem que pular e sair correndo ali, que você tá caindo quando pisa ali no outro. Tem que pular no bagulho deles. Deixa eu ver se eu consigo destruir. Não, ele não queima, ele passa pelo meu. É. Pela minha lanterna, ele não faz nada, senão dá pra destruir mesmo. Tem que ser quando ele estiver passando, vamos ver. Tá vindo, o vai começar a correr. Ai, meu Deus. Aí vai. Alô, oi! Nossa, agora sim! Ele carrega essa arma, como assim, cara? Ele falou começar a jogar. Nossa. Eita! Não, começa a jogar coisa em mim não. Começa a jogar coisa em mim não. Olha o passarinho. As palminhas. Pombinha. Vamos voar. Aê! Eita porra! Ó, oh, Rei Leão. Aí, mano, assim, bala maior. Ó, o clique. Clicou. Tá clicando, tá jogando. Ixi, eita! Não faz isso, José. Acabou de matar o mal, você vai se matar, caralho. Viu? Não deu certo. Cortamos no AP. Baby, you were having a bad dream.
It was just another nightmare. No. Everything's fine. You're home. It wasn't a dream. Everything's fine. Turn the lights on. Minha voz. Você acompanha em você, Wander. Entrei dando uma mulher. Será que você é uma mulher, Wander? Acho que sim. The power's out. There's no light. Come back to bed and I'll make you forget all about your fear of the dark. Ah, tá tudo bem, pô. It's your fear. Why aren't you afraid? You're not Alice. Só a balada do lado ali tá pegando fogo. Where's the clicker? What did you do with it? Cozinhando o pinel. Aquela montanha de pinel lá do Simpsons. Agora, volto pra onde? Encontre o clicker. O Alan aí que tem que conversar mais com o Max Payne. Se eu dormir, se eu der um abraço nela. Deixa eu fazer sexo. Qual que é o botão de estrupar? Não tem. Na próxima expansão a gente vai ter. Vai. Xiretar, né? Que tô na minha casa, pode xiretar. Xiretar, pega. Vai pegar minhas Playboy que tá guardado. Eita, eita porra! Oxi! Oxi, vou rolar não. Tá eita! Louco. Vou usar limpador de cu, mano. Esse aqui é do extra grande, hein? Eita! Ganou? Tem que ser, né? Isso aqui limpa dois cu de uma vez só. É. Se a gente tivesse dois cu. Olha esse, essa privada aqui, o tamanho dela, mano. Ô, louco, meu, brincadeira. Ah, fera aí. Vou tomar uma banho do grego banheiro. Dá pra ver cocô? Qual é o botão que dá pra fazer cocô? Ah, lá, o mal tá incorporado na minha mulher, ó. Come back to bed. Talk more about it in the morning. Ela quer que eu durma de novo. Cadê ela? Não tá aqui? Ela saiu já, então pode xeretar. Fez o teletransporte do Goku. Será que não tem café debaixo da cama? Olha a foto do GTA. Ó, GTA V. Da hora, hein? Puta, da hora. Será que vai rodar no PC? Outro easter egg que eu achei. Eita. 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 Uma coisa atrás de você que não tá muito bem. Ó o meu livro, ó a minha pistola. Ó, puta Spain, que pariu, muito foda. Troféu. Caralho, ó o meu computador. Tudo moderno. É, o monitor é holográfico. É. O monitor é só Windows aqui, entendeu? Usa o Windows. Tudo. RS, RS. KKKKK. O erro. Tipo, risada de índio, né? Ó, a câmera. Portando. Máquina de 3 mil reais que eu comprei pra tirar foto da minha comida. E da planta. E da planta e colocar filtro de câmera velha, entendeu? É, genial, né? Genial. Essa juventude, viu? É. E agora, nossa, eu vou pra tia, ela. Você ou tá não? Muito louca mesmo, hein? Não vou lá, não. Porra do demônio do caralho. Eu vou xeretar. Sai daqui. De mim. Queima tudo. Queima tudo em nome de Satã. Ó, deu um olé nela. Ixi. Eita! Caralho, hein? Come back to bed, Alan. Come back to bed, Tom. Eita, pegou a lanterna. Olha pra queimar a minha. Que namorada. Queima ela? Queima? Vamos lá. Não, ela olha fez. O clicker aqui. Ela manda um demo. Nossa! Deixa eu pegar o clicker. Nossa! Wander, ela fez tua janta hoje. Ficou pelo menos uma hora na cozinha. Queima, então queima. Queima, queima, queima. Oxi. Tem mulher em casa pra ficar na internet? Liguei a luz. Nossa. Eita porra. Eita, que é isso? É o BioShock? Ah, esse é o primeiro escritor, eu acho. É o Big Daddy. Escreveu. It won't let you pass. It has no heart. It's filled with darkness. It must fill its heart with light. Preciso encher o chalé com isso. Carai. Ele vai fazer a fusão. Nós dois, pô, nós somos de uma única pessoa. Uma fusão? Fusão. Só que o outro não tem um curativo, aí vai dar errado a fusão. Tá engraçadinho. Use o clicker. Nossa. Nossa. Que? Shopping que? Telefone? Pool? Oh.
telefone público. Bom, eu vou ficar por aqui que a gente chegou na hora do demônio. Ah, agora, ah. Tipo o Jô Soares, né? Toma aqui no cara do livro, tem que ser Jô. É. O Jô faz Beleza, mas é aquele joinha, aquele favorito lindo. Hit combo, faz hit um hit combo, velho. E triple combo, que é compartilhar no Face também. É. Muito obrigado aí todo mundo que compartilha. Lá no Sou de Jogos escrever, nosso projeto aí no Multiblog, você pode escrever aí no final do mês, a gente dá premiação em Money. Opa! Aí sim, hein? Eita! O mais visitado, firmeza, não pode copiar, tem que fazer tudo certinho lá. Segue nossas regras lá. Firmeza e tá certo? Falou!